rápido, não é muito distante, né? Tem, é a criatividade, né? Aonde eu vou, eu levo um cadernozinho aí, passando, vou me inspirando naquilo, vou escrevendo. Aí quando eu chego em casa, de manhãzinho eu faço muito rimado, tudo bonitinho. Né? Aí dá poesia. Poesia, isso. Cantarei meu Santarém. Cantarei meu Santarém, terra de gente de pé, e canta com alegria, em memória o mestre Pelé, idade acolhedora de tradições culturais, encantadora de belezas naturais, festa de São Benedito, que se dança de paletó, moço dando na gravata, convida Maria pra dançar o carimbó. Hoje a festa é nossa, são momentos bonitos, festa do barracão da Irmandade de São Benedito. Mas a música de carimbó, ela é curta, ela não tem que ser muito prolongada. Três linhas de rima.